Voltamos com todo o seu. Voltamos a matar a saudade dessa bonitinha, carioquinha como eu, tão bonitinha e que tem uma voz tão docinha. Docinha, docinha. Você lembra de uma mistura de Ana Vitória com Thier, sei lá, uma coisa... Eu pessoalmente adoro, mas ela tem sua própria personalidade. Tem um estilo muito legal, traz novidades musicais que a colocam no hall da MPB de primeiríssima linha. Olha quem está aqui. Miranda! Queria ter ficado mais um tempo do seu lado. Queria ter ficado mais um tempo por aqui com você. Mas eu queria ter mudado tudo que aconteceu. Queria ter mudado tudo que eu já não sei. Mas eu não mudei. E agora já não adianta pensar em tudo que eu podia ter feito. Eu não. E agora já não adianta mais. Se tudo que eu já fui escorre pelos meus dedos, eu não. Não tenho que fingir feliz, mas deixa pra depois. Ficado mais um tempo do seu lado. Queria ter ficado mais um tempo por aqui com você. Mas eu queria ter mudado tudo que aconteceu. Queria ter mudado tudo que eu já não sei. Mas eu não Miranda, você tá boa, meu amor? Ótima. De volta! Como é que você tá? Tudo bem? Tudo bom, e você? Ainda bem que você é carioca, que aqui eu dou um beijo e a pessoa vai embora. Verdade, é dois, eu sempre esqueço. Mas eu não perdi a mania até hoje. Tô morando aqui há 50 anos já. Nossa! Mas não perdi a mania, que coisa, né? O sotaque já. Continuo comendo só arroz. E vou pro colégio, mas não, o resto eu perdi. É. Sabe que eu sinto nessa canção? É emoção, sentimento. O que você, na verdade, quem representa essa música você, desde a hora que você compõe até a hora que você grava e solta? Essa música, para mim, é uma das mais pessoais, talvez uma das mais íntimas
que eu tenho, porque ela foi feita em um momento onde as coisas estavam muito corridas, muito atribuladas, e quando eu achei que eu não ia mais conseguir escrever sobre algo, eu consegui escrever Eu Não, e todo aquele sentimento eu consegui colocar para fora de mim com essa música. Ela é uma das mais importantes para mim. E o EP novo? Lancei o meu EP, o nome do EP é Sonho Meu. Eu vou até falar sobre isso. É Exatamente, verdade? Exatamente, é verdade. Dona Ivone Lara é a sua Exatamente. Inspiração? Exatamente. Eu fui convidada a fazer essa versão da música da Dona Ivone Lara, Sonho Meu. Foi um desafio muito grande, porque é uma música muito importante. Claro. É uma música muito grande. E eu consegui colocar o meu jeito e a minha voz e o meu sentimento nessa música. Uma honra legal, muito grande. Que legal. Agora, eu sei que é difícil traduzir, Miranda, mas o que representa a música para você? Para nós, músicos, vai. A música, para mim, é uma parte do meu tudo. Porque é o que eu uso para me expressar. É como eu sei que os meus sentimentos estão ali. É como eu me coloco para fora, é como eu me mostro. Então, a música é um pedaço da minha alma, é uma parte de mim, é um pedaço meu. Eu acho que eu sinto a mesma coisa. Embora eu esteja afastado da música, pelo menos, como cantor, né? Sim. Continuo curtindo muito e hoje só canto para caridade, não faço mais nada profissionalmente. Mas é isso mesmo, acho que, sabe o que é? Eu falo sempre isso aqui, a música é que nos aproxima da divindade. Não é? A música leva um homem à guerra, a música faz com que você se enleve, leva você à religião, leva você à paixão, leva você a você mesmo. Não, eu acho que é isso. Sim. Estou muito contente de você estar de volta, né? Eu estou muito feliz de estar aqui. Obrigado, meu amor. Você veio do Rio para cá direto? Sim. Não, para cá, eu cheguei ontem no Rio, tivemos umas entrevistas com os portais de músicas. Tá. Foi bem legal. E hoje eu vim para cá. Quando é que você se muda para aqui? Eu espero que em breve, porque eu amo São Paulo. Não mais então... do que eu. Um dia eu venho. Tá. Quando vier, eu estou trazendo tantos colegas nossos, você não tem ideia para cá. Ai, que ótimo. Que ótimo. Encho tanta paciência que eles acabam vindo. Eu vim para passar uma semana. Estou 50 anos. E ficou. Fiquei. Aí sim que é bom. São Paulo faz isso com a gente. Eu tenho vontade de ficar também. Canta mais uma? Claro. Tô ouvindo. Miranda! A pureza de um samba, sentido marcado de mágoa, de amor.
samba que mexe o corpo da gente. E o vento vadio embalando a flor. Sonho meu, sonho meu, sonho meu. Vá buscar quem mora longe. Sonho meu. Miranda, foi, olha, uma das mais brilhantes sacadas foi essa história dessa nova versão de Sonho Meu, porque é muito moderno. Quer dizer, os mais jovens, assim como você, que não tiveram acesso a essa música, essa canção com a Dona Ivone, de repente tem de uma forma absolutamente moderna. Bela sacada, gostei. Muito obrigada, eu fico parabéns, muito feliz, é uma amor. Honra ouvir isso. Ah, para, muito imagina, obrigada. Tamo junto. Ó, agora no dia 30, no palco MPB do Barra Shopping, você vai estar... Isso mesmo. Lá no Barra Shopping. Isso, tá. No Barra Shopping, dia 30. Dia 30, que horas? Aqui não diz. 7 horas da noite. 7 horas da noite, lá no Barra Shopping, no palco MPB. Isso. Você vai conhecer essa bonitinha de perto e poder cantar com ela Sonho Meu. Ah! Obrigado, amor. Muito obrigada. Não banca a Paulista. São dois, não, é. Pois é, eu acostumei com São Paulo. Vamos lá.